Alguma coisa? Parece um pouco traiçoeira. Acho que devemos seguir em frente. Ah, qual é? Onde tá o atrevido em você, hã? Vamos documentá-lo. Posso tirar algumas fotos. Isso é incrível! Se o que estão dizendo nas notícias é correto, esse poderia ser o maior desastre natural da história, em uma questão de dias. É por isso que temos que dar o fora daqui. Vamos! O que são algumas fotos? Disseram que isso apenas poderia acontecer em poucos dias. É, aposto que foi isso que disseram em Pompeia também. Muito bem. Vamos lá. Vamos. Não tem sinal. Melhor voltar pro carro onde é seguro. Oh, merda. O que é isso? Tudo que eu disse é que não iria. Eu não entendo. Isso não tá ligando. Droga. Certo, vamos! Saia. Saia agora! Não abre! Isso aqui não tá abrindo! Eu não posso sair! Eu não consigo sair! Eu não posso sair! Merda! Não! Linda! Não! Linda! Mega tempestade. A tempestade relâmpago de ontem à noite foi descrita como uma mega tempestade. Dr. Decker, um pesquisador da NSSL, adverte que essas tempestades podem se tornar mais comuns no desenrolar do aquecimento global. Algumas de suas teorias de trabalho sobre essas tempestades de pesquisa de similares na Islândia têm até agora sido dispensadas por especialistas rivais. Outra tempestade foi prevista para os próximos dias. A anterior foi muito mais agressiva que os especialistas acreditavam. Duas pessoas foram dadas como mortas. Dr. Becker adverte que novas tempestades podem ser imprevisíveis e potencialmente uma grave ameaça à vida. Vamos lá, atenda. Desculpe. Meu Deus, você não me assustou queria assustá-la. Muito. Ai, acho que esta tempestade me deixou um pouco trêmula. E parece que tem algo errado com meu carro. Não consigo falar com meu marido para vir consertá-lo. Eu poderia dar uma olhada. Não quero incomodá-lo. Eu moro a cerca de 10 minutos daqui. Só que não estou conseguindo falar com meu marido para vir até aqui e me salvar. O que houve? Houveram demônios aqui?
Ei, que tal te deixar no caminho de casa? O que acha? Olha, tudo bem, eu agradeço a sua oferta, mas... Não, obrigada. Bem, se for pertinho, não tem problema. Olha, sabe de uma coisa? Eu vou apenas esperar pelo meu marido, vou tentar falar com ele de novo. Obrigada mesmo assim. Tem certeza? Sim, obrigada. Está bem, está bem. Sopra aqui muito suavemente. E aí, se divertiu? Sim, obrigada. Talvez a gente saia de novo outra vez. É, na verdade, eu me diverti. Eu não costumo... Bem, geralmente, não no estilo aventureiro. Bem, é por isso que praticamos dentro de casa. Pra depois sair e escalar o Everest. Cala a boca. É, por isso a gente tem que ficar longe das montanhas. Não ouviu falar do sujeito que foi vaporizado por um raio? Sim, li sobre isso. É, chocante. Para com isso. Isso é terrível. Enfim, você e sua irmã podem se hospedar amanhã? Sim, e... Bem, eu mando mensagem para Sarah Donnell e Michael e Charlie não podem vir. Bem, Charlie é um idiota. Não se pede muita coisa sem ele. Sim, penso que meus pais vão sair, que no início da tarde eu te mando mensagem. Bem, eu e o Pauli vamos resolver a bebida. O que gosta? Ah, não traga nada muito forte. Bebida de garota. Tá, estamos em 2022. Você não pode dizer coisas assim, porco. Bem, então o que é? Algo com frutas e gin tônica. Bebida de garota. Não, se eu não gostasse de você, cortaria suas bolas. Então, nesse caso... Não. Não aqui. E não no carro. Tira da sua cabeça. Você tá me deixando tão excitado. Não quando meus pais estão a 30 metros de distância. É, sim. Quer que o momento valha a pena. Sim. Obrigada. Pelo quê? Por ser paciente e... Não seja boba, tá tudo bem. Eu vou pra casa, tomo um banho frio e me arrumar. Tá farto de mim. Olha, eu não. Apesar do que Paulo diz ao meu respeito, eu não sou um pegador, tá bom? Ok. Eu tô aqui pra um longo curso, não quero arruinar ou apressar isso. Você devia entrar. Sim, ok. Então, vejo você amanhã. Ei. Vamos deixar isso para maiores de 13 anos. Ok. Tchau. Tchau. Filha! Pai, você sentiu isso? Sim, eles disseram nas notícias que esperavam alguns trovões pesados. Eles até nos avisaram para ficar dentro de casa. É um fardo, não é? Quem estava no carro? Inquisição espanhola? Não, é Mastermind, a edição do papai. Então... Sou um amigo, tanto faz. Hum.
Como foi a universidade? Sim, boa. Tudo certo. Veja, quando eu e sua mãe sairmos nesse fim de semana, não queremos que apronte nada. Não deveria ser com vocês dois que eu deveria me preocupar por aí? Não, bem, mas temos muita experiência, não temos? E nós pagamos as contas. Eu não quero voltar aqui e encontrar tudo destruído. Ok. O que tá lendo? É um relatório sobre o relâmpago no outro dia. Diz que podemos estar tendo mais ocorrências, possivelmente ainda mais perigosas. Algum maluco diz aqui. Diz que ele pensa que o relâmpago está sintonizado com a corrente elétrica do corpo humano. Você deveria mesmo estar saindo, então, se é assim tão perigoso. Por que não fica aqui? Olhe, sua mãe vai enlouquecer se não sairmos. Reservamos esta viagem há muito tempo. É uma viagem bastante segura. E são apenas 2 horas de autoestrada. Eu só não quero que você vá e depois as estradas acabem fechadas e não encontre um caminho para voltar para casa. Sua mãe não vai reclamar se ficarmos presos no resort. Só viagem com segurança. O Manchester United perdeu. Pai, sabe que temos internet? Poderia ter te dito isso ontem à noite. Não está na hora de dormir? Que horas são? 10h30. 10h30. Sim, eu não tenho mais 12 anos, pai. Sério? Avante. Amo você. Amo você também. Tchau. Tchau, amor. Agora você tem que esperar 12 invernos. Você não percebe que ninguém virá por você? Esta é sua vida agora. Eles já pararam de falar de você nas notícias. Só falam deste relâmpago. E como todos têm que ficar dentro de casa. Eles nem sequer mencionaram você. Temperança era uma rapariga delicada. Tomou todo o leite. Posso comer iogurte, então? Não olhe pra mim. Ah, você é tão babaca. Um deles, mas me deve outro. Sim, eu te darei um luxuoso com ouro salpicado por cima. Soa bem. Tá estragado. Tá vencido. Por que acha que tô comendo cereal? Ai, meu Deus, idiota. Vamos. Você está pronta para mais tarde? Sim. Certo, os meninos estão vindo. Sally e seu namorado estão vindo? Sim. E quanto a... Ah, sim. Paul e Sean disseram que eles iam comprar, então. Está bem. Desde que não peguem uma cidra barata. Não. Não, eu disse para ele pegar gin tônica. Obviamente. Ótimo! Vocês duas estão pensando quanto isso vai me custar? Nada, mãe. Eu sei como vocês duas são. O que vocês estão planejando? Não, eu só acho que nós vamos assistir alguns filmes com Sally, não é? Que filme? É tipo um filme de desastre sobre tornados de fogo. Sabe, quando eu tinha a idade de vocês, normalmente teríamos que estar bêbadas antes de podermos assistir um filme idiota sobre uma boneca. Então nos assustávamos tanto que não conseguíamos dormir. As bonecas arrepiantes são tão anos 2000. Quem tomou todo o leite? O papai. O pai. Chá preto, então. Quando estivermos fora, nada de rapazes, festas, sem bebida, só algumas cervejas que estão na geladeira. Certo, okay. Tá bom. Obrigada, mãe. Ainda pensa que somos crianças, não é? Mas não diga a ela, porque ela ainda é a mamãe. Estão se divertindo? Certo,
Me diga que tua mãe tá pronta. Não. Olha, eu quero sair logo. Quero sair antes que essas malditas nuvens cheguem. Então, o que vocês duas estão fazendo hoje? Apenas filmes com a Sally. Vejam, tomem essas bebidas ou algo assim. Sim, meninas? Divirtam-se. Oh! Tchau! Tchau! Legal, isso deve dar um par de garrafas extras. Ele ainda tá trabalhando desde os anos 80. É. Provavelmente poderia comprar uma casa. Obrigada. Ei, o que tá fazendo? É o que ganha por ser ladra de leite. Certo. Então, mamãe e papai estarão fora em algumas horas. Temos que nos aprontar, porque os meninos estão vindo. Ei, e o que foi? Nada. É. Essas coisas do Sean. Tá bom, você não precisa sentir nenhuma pressão, tá bom? Não tem que ser esse fim de semana. Eu sei. É só que com tudo... o que aconteceu com meu ex e tal. Eu só não quero que ele se decepcione comigo ou qualquer coisa. Olha, se ele se decepcionar, ele não vale a pena. Não acho que ele irá. Ok. Além disso, ele pode cuidar de si mesmo por enquanto. Bater punheta até ficar alegre. Isso é terrível. É um pouco. Devo não ter notado isso. Acho que pode chover em breve. Você viu nas notícias as tempestades? É por isso que vamos na casa da Meg no final de semana. Ficaremos bem aqui, até a chegada do ônibus. Mas por quanto tempo? Deu uma hora? Eu sei. Vamos começar cedo. Me promete algo? O quê? Nada de danças bêbadas e bobas. Quando é que eu já dancei bêbado? Ah, no casamento da minha irmã, no baile de formatura. Literalmente todas as noites na União Estudantil. Ok, tá bom. Eu entendi. Os trovões realmente me assustam. Maldição, amor. Você tá levando o mundo inteiro nessa viagem ou só a metade? Muito engraçado. Você pode ajudar? Não se preocupem, meninas. Estaremos de volta. Mesmo que sua mãe esteja fazendo uma mala para migração. Sim, pagou a hipoteca, não foi? Ficaremos bem. Você ouviu isso, Dai? Essa é a nossa pequena falando. Pai, não sou criança. Ah, você sempre vai ser meu bebê. Ok. E se precisar de qualquer coisa, tudo bem. Eu tenho isso, tá? Portanto, não pense que não podem me ligar. É meu quinto membro, okay. Tá? Te amo. Nos vemos, mãe. Te amo, querida. Amo você. Tchau, papai. Tchau, pai. Até mais. Tchau. Tchau. Quero chegar antes da tempestade. Tchau. Tchau. Muito bem, então. Acho que vamos tomar algumas bebidas e nos preparar. Sally e Donald estão atrasados. Perderam o ônibus. Ok. Hora da festa.
Perdoe meus pecados. Merda. Desperta, querida, desperta. Você dormiu bem. Socorro, socorro! Silêncio! Alguém, por favor! Uma palavra e eu te repreenderei. Deite aí, coração meu. Limpe seus olhos. Tenha conforto. Você vai se comportar essa noite? Por favor, me deixe ir. Eu não vou dizer a ninguém, eu prometo. Só mais alguns dias? Então eu... vou libertá-la. Por que está fazendo isso? Porque eu posso. Por favor. Ninguém vai me impedir. Por favor, me deixa ir. Eu imploro. Muito bem exigido, rapariga. Quero te mostrar uma coisa. É muito especial. Somente para seus olhos. Quem são essas garotas? Como pôde fazer isto? Foi bastante simples. Estranhamente terapêutico. É preciso muita paciência para fazer o meu trabalho. Para colocar um corte exatamente onde ele precisa estar. Você é um maldito maníaco. Olá, meninas. Oi. Olá, e como você está? Vocês dois demoraram. A gente estava à espera do sinal verde. Olha só o que trouxemos. É, a Célia e o namorado estão atrasados. Não conseguiram pegar o ônibus, então. Você não disse que íamos passar a noite com aqueles dois, ou disse? Vamos aí. O que acha? Tá bom? Sim. Obrigada. Bem. Obrigada. Um brinde a um fim de semana delicioso no interior. Saúde. Saúde. Saúde.
Então, quando Donald e Sally realmente vão chegar aqui? Pior que eu nem sei. Meu telefone tem estado sem sinal. Não dá pra falar com eles. Por que você estacionou tão longe? É mais fácil disso aí. Sean não pode estacionar em paralelo. Ele bate tudo e qualquer coisa que puder. Carros, bicicletas, pessoas, crianças pequenas. É, vai, fica de gracinha. Como você vai muito pra casa? Tudo bem, crianças. Parem com isso. Certo. Gostaria de propor um brinde apropriado. Aos entes queridos e aos bons momentos. E pra Maggie. Não, o quê? Não, é sério. Embora você seja mais jovem, é a mais ajuizada. Ok. Saúde. Saúde. Então, vocês têm uma jacuzzi? Sim, por quê? Eu queria ir pra lá. Ok. Sem sinal. Provavelmente porque a gente tá no meio do nada, Donald. Talvez a tempestade atrapalhando a conexão. Jesus. Essas nuvens estão chegando muito perto. Estamos seguros aqui? Eu pude sentir esse. Eu tô com medo. Acho que não é motivo de preocupação. Você tá louco? E o quê? A gente tem que correr. Corre! Espera! O quê? Eu tenho que te dizer uma coisa. Assim que chegarmos lá, amor. Eu tô animada. Eu também estou. Mas... O quê? Você trouxe os óleos de massagem? Bernie, tire sua mente da sarjeta. Sim, eu trouxe junto com a pia da cozinha, seu grande bobo. Eu tô ligeiramente preocupada. Essa tempestade parece estar ficando bem... agressiva, não acha? Acho que estamos seguros, amor. Esses carros modernos são a prova de relâmpagos, eu acho. A prova de relâmpagos? Eles te disseram isso pra te vender, não foi? Não, eu acho que eu vi isso uma vez no Top Gear. Você viu isso? Aquilo... Espero que a chuva não fique pior. O limpador da direita não funciona bem. Eu continuo dizendo pra trocá-lo. Eu vou me acostumar a isso. E quanto à cabana de madeira, eu... Ah, qual cabana? Aquela que você disse que ia construir há uns 5 anos atrás. A última coisa que eu ouvi foi, eu vou chegar a isso. Você tá me dando corda agora, querida. 25 anos e contando, querido. Ei, certeza que tá bem? Sim, tô bem. Sim? Sim. Você está ótima. Obrigada. Oi. Tudo bem? Ah, não, eu tô bem. Eu só tô preocupada com Donald e Sally porque não tive notícias deles durante a noite. Bem, pode ser que os pais deles foram um pouco mais rigorosos. Tem sido meio louco ultimamente, né? Com todas essas ruas fechando. Sim, sim, eu sei. Só tô preocupado que sejam aí fora, presos na tempestade. Oh, merda! Isso foi mais perto. Você acha que deveríamos verificar a previsão meteorológica? Não. O que você acha? Eu acho... Acho que não deveríamos estar aqui, devemos sair. Relaxa, estamos aqui pra nos divertir. Sim, apenas relaxa, vai ficar não, tudo mas bem. Mas e se Dona e Célio estiverem presos nela? É, então eles vão ser atingidos por um raio. Pauli, não tem graça. Olha, na real é eu um pouco. Eu vou verificar de qualquer maneira.
sem sinal. Ela só estava preocupada com seus amigos. Sim, mas ela está fazendo um alvoroço para entrarmos. Ela não está fazendo alvoroço, apenas deixa ela em paz. Que merda. Puta merda, Maggie. Pauli, não tem graça. Bem, é um pouco, não, né? Não tem. Você está bem? A mamãe e papai ficaram bem. Sim, eles vão ficar bem. Não seja boba. Ei, não seja dramática, tá bom? Esse é o meu trabalho, não é? Tá bom? Tá bem. Tá bom. Devemos encontrar um lugar seguro. Onde? Veja, estamos a menos de uma hora do destino. É que tá muito ruim lá fora. Eu pensei que disseram que estava tudo bem estar nas estradas. Bem, tecnicamente eles não disseram isso. Na verdade eles disseram, você não deve sair de casa, a menos que seja uma emergência e você estiver vindo do leste. Talvez a gente devesse voltar. Olhe, só deve ser difícil por mais alguns dias. Estamos quase terminando isso agora. Cuidado com a estrada, amor. Para o carro, encosta na estrada. Merda! Ah, rápido, Bernie! Querida, o pneu furou! Rápido, só encosta, encosta! Temos que sair daqui. Você viu o que aconteceu lá atrás? Deus! Acho que estamos perto da fazenda de Riley. A casa é alguns campos daqui. Ok. O maldito pneu furou. Os campos são expostos. É muito perigoso. A TV diz que é melhor estar aqui do que debaixo dessas árvores ou preso numa caixa de lata. Melhor ficarmos simplesmente no carro. Ah, cuidado, Dai! Cuidado! O que foi? Jesus Cristo! O carro! Eles não devem deixar ninguém sair de suas casas. Oh, meu Deus! Não tem sinal! Eu só quero chamar as meninas. Eu não consigo sinal. Amor! Há uma casa apenas. Se chegarmos a ela primeiro, podemos usar o telefone. Ora, vamos lá, vamos lá, vamos lá, amor. Se acalma. Vai ficar tudo bem. Você me tem. Sim. Nós vamos ficar bem. Sim. Sim, vamos lá. Ok. Olhe, você sempre teve... E eu não sei o que essas coisas significam. De qualquer forma, esqueci meus óculos. Ok. Tudo tá bem. Vamos ao que interessa. Ok. Rápido. Tá tudo bem. Eu tenho o mapa. Veja. Vamos, Bernie. Você
Bernie, anda! Parece que tá acalmando um pouco, eu acho. É, talvez tenha seguido o curso. Alguma coisa aí no rádio, cara? Nada, mudou. Podemos voltar agora para Hidro? Eu ainda posso ver as nuvens. Ainda posso ver alguns relâmpagos caindo. Espero que mamãe e papai estejam bem. Não há sinais telefônicos. Não vamos saber de nada. Pare de pensar nisso, está bem? Ei, Maggie, eles vão ficar bem. Tá, o que a gente faz? Por que não voltamos para a jacuzzi? E relaxamos para valer. É para ser uma festa, pessoal. Um monte de enjoados. Querida, para de se assustar. Não sei. Tá bem. Não, tá tudo bem. Eu tô aqui. Sim, obrigada. Desculpa não, tipo... te dar o que você quer às vezes. É como se pra mim... eu tivesse que ir devagar. Olha, sem pressa, tá bom? Sabe que eu gosto muito de você, não é? Opa, agora sim. Relatórios dizem que esta mega tempestade relâmpago é a pior já registrada. Os veículos e edifícios foram destruídos. Edifícios antigos, como edifícios listados, casas de campo e as fazendas têm sido mais suscetíveis aos danos. Uma casa em Mentonville foi completamente destruída, com raios causando danos severos, provocando incêndio doméstico. Ai, meu Deus. É a minha mãe? Mamãe? Mãe! Maggie, eu tô bem. Tudo bem aí? Eu tô no chalé do moinho de vento. Não, espera. O que tá fazendo aí? Houve um acidente. Na estrada. Mãe! Você tá bem? Eu tô bem. Ok? Eu ainda tô um pouco abalada. Olha, eu vou voltar a falar com você mais tarde. As meninas estão bem? Sim, estamos bem. Agora eu vou ir buscá-la, vou buscá-la. Não! É perigoso. Não, eu vou buscar você e o papai agora, tá bem? Manda um endereço. Não precisa. Meg, me escute ao menos uma vez na vida. Ok? Não é salvo. Estar nas estradas. Ok. Eu vou ligar pra você. Mais tarde. Eu te amo. Eu te amo também. Você vai me levar a encontrar minha mãe e meu pai?
Eles sofreram um acidente e precisamos ir. Certo. Sim, tá. Temos que ir agora. Beleza. Corey! Sim, só me escuta. É verdade. Mamãe e papai sofreram um acidente, ok? O quê? Tá tudo bem. Eles também, mas preciso que você fique aqui. Fique segura e eu vou buscar a mãe. Ok? Só fica aqui. Assim? Tá bom? Que merda. Eu? O que eu devo dizer? Ok. Eu disse a eles. Você pode preparar o carro, por favor? Ok. Não acho que estamos seguros. Eu vou buscá-la. Espero que estejam bem. Mas neste meio tempo, temos a banheira quente só pra nós. Não, acho que eu deveria ver como ela está. Não importa o que está acontecendo com a sua irmã estranha agora, está tudo bem. Não a chame de estranha. Ela está causando muito drama hoje à noite. Sim, ela passou por muita coisa. Você não sabe nem da metade. E como eu saberia o que está acontecendo com isso ela? Isso é... Pauli, saia. É só um relâmpago. Pauli, você está chegando perto. Pauli, saia agora. Pauli, saia da jacuzzi, Pauli. Pauli! Maggie! Nós vamos morrer! O que foi? Nós vamos não, todos morrer! Pauli, olha pra mim! Tá tudo bem! Tá Pauli! Tudo bem. Não! Você precisa se acalmar! Se acalma, olha pra mim! Se acalma, ok? Ok? Vai ficar tudo bem! Vamos fazer um plano, merda. Ok? Olha pra mim! O que é que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Tá tudo bem! Vai! Ai, meu Deus! Caramba, esse lugar vai ceder a qualquer segundo! Ok. Temos que ir. Temos que ir. Vamos. Vamos, por aqui. Esperem. O quê? Eu percebi que antes de cair na terra, nós ouvimos a rajada. É uma espécie de... relâmpago se formando lá nas nuvens e parece que se acumula antes de atingir o sol. Acho que pode ser um aviso. Então isso é como se a última onda tivesse passado algo assim. Literalmente tá limpo ali nas nuvens. Vamos pra lá. Então devemos ir por esse caminho. A gente vai buscar seus pais primeiro. Uma vez pegando eles, a gente tá fora da zona de perigo, okay, tá sim. bom? Tá bom, okay. Vamos lá então. Sim. Ele tá morto, temos que entrar. Alguma sorte aí? Não consigo nenhum sinal. Vou tentar, vou chamar a polícia depois. Só não tá
funcionando. Meu Deus, a Sally! Como isso pode estar acontecendo, Maggie? Polly se foi. Polly estava definitivamente morto. Pode ligar para os pais deles. Pode ligar para os pais dele. Depois chama a polícia. Chamar os pais dele. Eles precisam saber. Ok. Eles precisam saber. Ok. Eu posso dirigir se você quiser. Não, não. Eu tô bem. Eu tô bem. Eu tô bem. Sabe que a gente tá indo direto pro olho da tempestade? Sim, mas precisamos buscar meus pais. Vamos pegá-los e depois vamos sair, ok? Se concentre nisso. Sim. Sim. A tempestade deve estar pelo menos umas 10 milhas. Acho que nós devemos pegar os dois e sairmos da zona de perigo, tá bom? Sim? Eu vi no noticiário semana passada que disseram que o relâmpago tá derrubando os eletrônicos. E dependendo da proximidade, tá funcionando como PEM. A gente tá fudido. Por favor. Por favor, me tira daqui. Tá bom? Por providência divina. Como você chegou até aqui? Por favor. Não. Eu deveria ser beliscado até a morte. Guarde essa faca. Eu tenho que ter cuidado. Eu já fui atacado por uma intrusa essa noite. Ele está mentindo, está mentindo. A tempestade. Nós temos que sair daqui. Você não quer ser atingida por um raio? Meu marido morreu essa noite. Você realmente não precisa mais se preocupar com relâmpagos. O quê? Por quê? Digo, você estava invadindo. Foi em autodefesa. Corra! Saia daqui! Saia daqui! Como você escapou? Eu sinto o cheiro de mijo de cavalo. Lamento o dia. Tão estranho, como se ninguém estivesse na estrada. Como isso aconteceu? Quero dizer,
O que está causando isso? A mãe natureza se vingando. Sim, o pai mencionou essa história ontem no jornal. Qual é a história? Era uma teoria sobre uma das tempestades que o relâmpago sintoniza a corrente com o corpo humano ou algo assim. Isso parece impossível. É, as pessoas foram atingidas por relâmpagos muito mais recentemente, não é verdade? É a segunda tempestade em dias. E se esse for o nosso momento? Parece muito pior do que nós temos experimentado até agora. Eu espero que não. Sinto muito pelo Polly. Eu devia ter tirado ele de lá. Devia ter tirado ele de lá. Não, eu devia ter tirado ele de lá. Sean, foi uma aberração da natureza, certo? Não, eu devia ter tirado ele de lá. Eu devia ter tirado ele de lá. Polly tá morto! Não creio que seja mais seguro dirigir. A gente devia arrear a perra nos campos. Ok. Maldição! Olá. A tempestade chegou novamente. Estes não são ventos naturais. Eles se fortalecem de estranho para mais estranho. Tudo perdido para as orações. As orações todas perdidas. E assim libertaremos os elementos. Sejam perseguidos sem piedade. Pássaros, eu acho.
é isso? Maggie, apenas não olhe, tá? O que é Olha, isso? Fique aí, Quem fique é? Aí, está bem? O que é? Não. Ele tá morto! Não! Mãe! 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 Não, não! Não, pai! Não! Não. Mãe! Mãe! Não! Meg! Não, Meg. Eu preciso encontrar Meg. Minha mãe! Eu preciso encontrar minha mãe! Ela disse que estava em uma casa e eles a deixaram. Ela não deve sair. Deve ter acontecido algo com ela. Eu sei, você disse que sou estranho. É só a gente encontrar a casa, ela pode estar lá. Sim, tá bem. Onde vocês estão? Sabe que não vai escapar dessa situação? Ah, os céus! Isso é o que dizem todas as meninas. Maggie, meu Deus, Maggie, você tá bem? Sean, onde tá o Sean? Onde tá o Sean? Sean? Ele não se safou. Sean. Não, eu não consigo vê-lo. Eu sinto muito. Eu não posso fazer mais isso. Eu não posso mais fazer isso. Eu não posso, por favor. Tá tudo bem, vem aqui. Eu não posso mais fazer isso, não posso. Eu não posso. Tá tudo bem. Tudo bem. Eu não posso. Meg. O quê? Nós precisamos ir procurar a casa. Temos que procurar a mamãe, tá bom? Vamos agora, vamos achar a mamãe. O quê? Eu preciso de você e eu preciso que você seja forte. Preciso de você comigo, tá bom? Sim. Okay. Muito bem, então vamos. Sim. O quê? Isso, vamos. Veja. Essa poderia ser a casa que a mãe estava falando? Sim? A mamãe pode estar aí. Sim. Sim, vamos. Vamos. Vamos lá, vamos. Sim. Certo.
não. Olá! Precisamos de ajuda. Não, não tem ninguém lá dentro. Ninguém lá dentro. Temos que encontrar a porta. Eles podem ter saído. Aquele que morre paga todas as suas dívidas. Não podemos. Merda. Deus. Olha, nós precisamos de abrigo. E você precisa se esquentar. Ok. Certo? Deveria tentar de novo. Tá ok. Tá bom. Espera, tem um carro. Bom, se alguém voltar enquanto estivermos lá, a gente explica, não é? Ok, tá ok. Bom? Só vai. Olá? Olá? Estamos procurando um abrigo da tempestade. Sem energia. Vamos lá. O que está fazendo? Procurando algo pra você. Pronto, vamos lá. Desculpa. Vai se sentir um pouco melhor. Okay. Isso aí. Okay. É a cura mágica. Sim, quando eu era mais jovem, as feridas sempre pareciam sarar, como se fossem mais rápidas. Quando o papai as beijava, e quando eu envelheci, ele parou. Como se elas parassem de doer um pouco mais, sabe? Sim. Ei! Não sei como fazemos isso. A tempestade? Não, tô falando depois da tempestade. Acho que não consigo. Você pode. Quero dizer, depois que a poeira sentar, acho que vai ser ainda mais difícil. A realidade do que aconteceu e... Como nós faremos isso? Juntas. Tá bom. Vem aqui. Eu te amo. Merda. Algo tá errado. Eu não sei. Que porra é essa? Ah.
Olá. Tem alguém aí? O que você acha que tá acontecendo? Será que ele tá ferido ou... é como se alguém... fosse perigoso ou algo assim? O que devemos fazer? Acho que tá trancada. Nós devemos entrar? Acho que devemos entrar. Tá bom. Jesus, Corinne. O quê? O quê? Precisamos abrir isso. Sim. Ah, sim, ok. Vai, tá bom. Vai. Só vai, tá só bom, vai. Tá bom, vamos lá. Sim, vai, tá vai, bom. Vai. Muito bem, vai. Mãe! Meninas! Meu Deus! Só me ajude aqui, meu Deus, porra. Mãe! Mãe! Garotas! Mãe, mamãe! Me tire daqui. Ok. Temos que sair daqui muito rápido. O cara que é dono dessa casa é um muito louco. Ele me raptou. Se ele as encontrar aqui, ele matará todas nós. Há quanto tempo ele saiu? Ai, eu não tenho a menor ideia. Eu ouvi ele saindo, mas não sei onde ele está. Tá bom. Rápido! Tá, tudo bem. As pessoas estão morrendo por todo lado. Se ele anda por aí, pode ter sido atingido. Ah, eu espero que sim. Eu espero que aquele filho da puta morra. Sim, precisamos tirar isso. Vá, por favor. Eu vi uma faca. Eu vou pegá-la, tá bom? Eu já volto. O que aconteceu? Havia outra mulher aqui antes de mim. Iria substituí-la por mim. Ele me agarrou por trás. Ele colocou algo na minha cara, ele me derrubou. E então eu acordei amarrada aqui nesse quarto. Mãe! Graças a Deus vocês vieram. Oh, adeus. Tá tudo bem, mãe? Sim. Tá tudo bem. Depois de você, eu sei. Okay. Ele me mostrou algumas fotos... horríveis. De quê? Outras garotas. Aqui, diante de mim. Reconheci um casal de cartazes que eu vi pela cidade. Há uns tempos. Depois do seu pai. Eu... Encontramos o corpo dele. Eu deveria ter te dito. Eu lamento muito, Meg. Tá tudo bem. Eu só queria te manter segura. O que aconteceu com seu pai foi tão repentino. Ele está aqui. Rápido, vamos. Obrigada. Vamos rápido. Vamos, vamos, mãe, mamãe, vamos, vamos. Vamos, vamos. Só venha comigo. Merda. O quê? Esqueci meu telefone lá embaixo. Mãe, o que você tá fazendo? Eu vou lidar com isso. Não! Ele não sabe quem são vocês. Vocês precisam sair agora. Não, acho que devemos ir todas juntas. Temos que passar por ele primeiro, ok? Certo? Hã? Ah, não. O que nós fazemos? O que vamos fazer? Nos esconder, nos esconder.
bom. Corram! Espera! Não podemos simplesmente deixá-la, não podemos deixá-la. Que porra! Sérgio, espera, para. Temos que voltar imediatamente. Precisamos encontrar uma maneira de nos proteger. Tá bem? Maggie. O quê? Veja. A tempestade está voltando pra cá. Ah, que merda. O que fazemos? Não sei. Espírito hostil. Não será tão rápido e indolor para você. Eu esfolarei cada uma de vocês, uma por vez. Porra! Vai! Rápido, aqui embaixo. Se eu soubesse que teria convidadas, eu teria feito uma limpeza. O espírito me atormenta. O inferno está vazio e todos os demônios estão aqui. Chegou a hora? Sabe o que eu vou gostar? Fazer vocês escolherem quem morre primeiro e quem fica para olhar o sofrimento. O Deus do Trovão me chama mais uma vez. Talvez ele queira um sacrifício. Não é o suficiente? Vou precisar de mais sangue? Vai! Fique pra trás. Não. Ai! A bruxa está aqui, portanto... Você é animada? Eu gosto disso. Me dá a sua mão. Eu começo a ter pensamentos sangrentos. Thank you.
Mãe! Mãe! Mamãe! Você tá bem? Graças a Deus. Você o pegou? Não. Venha. Levanta, mãe, te ajudo. Isso vai servir. Picabu, querubim. Você gosta disso, querubim? Hã? Você me acertou em cheio antes, não foi? Ah, me deixa e eu te cortarei em fatias. Sabe, minha primeira garota era ruiva. Não podia ser mais velha do que uma adolescente. Ela guinchou, ela guinchou. Ela me implorou para deixá-la ir. Eu disse a ela que ela seria minha durante apenas o fim de semana. E depois teríamos que voltar para o pai dela. Fatiei ela de uma orelha a outra antes do fim de domingo. Maggie! Uma turca. Você consegue sentir essa energia? Você é louco? Sabia disso? Os loucos não sabem a menor ideia do que estão fazendo. Eu estou perfeitamente são. Só faço o que me faz me sentir vivo. Você é um psicopata de merda. Os bons ventres formaram filhos maus. O quê? O quê? Seja corajosa, criança.
Veremos quão corajosa você é quando conhecer seu criador. Eu a concederei. Ou ele irá. Oh. Não. Você já me entediou bastante, garota. Não. Hora de morrer. Conseguimos. Vamos lá. Vamos lá. Vamos. Vamos lá. Vamos, vamos. Vamos. Três meses depois. Oi, querida. Você tá bem? Sim. Ele ficaria muito orgulhoso de você. Sua coragem naquela noite e o que você fez pra me salvar. Tenho muito que te agradecer. Maggie! Vamos, vá até tua irmã. Ok, eu te amo. Eu te amo. O que tá fazendo? Está tudo bem. Eu decidi que vou pintar o teto do escritório do papai porque tá precisando. Mas só não sei se usa emulsão ou o gloss. Eu não sei. É. Bom, o Wi-Fi se foi, então não posso pesquisar. Ah, isso é estranho. Eu pensei que o sinal tava de volta. Sim, mas caiu de novo. Alguma fiação estragada ou algo assim. Você ao menos leu os contras corretamente? Porque você sabe como é. Sim, é óbvio, sua besta. Talvez emoção ou algo assim. É, sim. Sim, porque gloss é brilhante. Você quer paredes brilhantes? Brilhante? Eu vou pegar meu pincel e ajudá-lo, ok? Tá bom, legal. Certo, então vou escolher essa aqui. A pesquisa sobre a tempestade relâmpago que atingiu há alguns meses ainda está em andamento. Dr. Becker abordou ontem uma cúpula com a sua teoria da frequência de carga elétrica dentro dessas tempestades únicas. No extremo norte da Islândia, em áreas de grande parte desabitadas, essas tempestades têm sido mais frequentes. O que minha pesquisa sugeriu é que uma determinada carga do relâmpago é atraída para a pequena carga elétrica encontrada nos mamíferos.
Como a maioria das tempestades, os pontos de queda dos raios são aleatórios. Mas durante as rajadas de raios, a energia dentro da tempestade começa a se intensificar. Há lugares de queda em particular. E esses podem ser de satélites a postes de eletricidade. Mas, como encontramos, os mamíferos também. Isso seria responsável pela perda significativa de vidas na última tempestade. Dr. Becker havia previsto corretamente a última tempestade, cujo poder foi inédito. E que o serviço de meteorologia negou. Com uma tempestade relâmpago que vai atravessar o leste da Inglaterra essa tarde e à noite, Dr. Becker fez a mesma advertência. Teremos mais... O escritório emitiu um único alerta âmbar. Em outras notícias, o primeiro-ministro foi alegado supostos laços com a máfia russa. Voltou.